Sr. Presidente, Sr. Ministro, Srs. Membros do Governo, Sras. E Srs. Deputados, o Sr. Secretário de Estado dos Assuntos Fiscais dizia algo curioso numa das intervenções que teve aqui na Assembleia ao longo da tarde. Dizia, como já disse outras vezes, bem, mas o Bloco de Esquerda esquece de falar do crédito fiscal. E se houvesse crédito fiscal em 2014, então nós até teríamos uma devolução da sobretaxa às famílias. Sr. Secretário de Estado, nós propusemos, nas alterações ao Orçamento de Estado, que se acabasse com a sobretaxa. E se o Governo, se o PSD ou se o CDS achasse que fosse possível, de facto, devolver alguma coisa às famílias, acabava com a sobretaxa. Não é dizer-se que em 2016 logo se faz as contas. Bem, mas essas contas não vão ser as de 2014, pois não, Sr. Secretário de Estado. Porque se fossem as de 2014, então tinham aprovado aquilo que o Bloco de Esquerda tinha proposto. E isso sim, é que era de facto ter uma política justa, porque era devolver o enorme aumento de impostos às famílias. Agora, não há. Nestas reformas em cima da mesa, não há grande reforma. Há muito cimento. Vai-se cimentar o enorme aumento de impostos e vai-se cimentar a desigualdade no nosso país. O Sr. Ministro insiste que esta é uma reforma da fiscalidade verde. Nós perguntamos, as grandes superfícies vão ser penalizadas por continuar a insistir nos sacos de plástico? Olhamos para a reforma e a resposta é não. Perguntamos, e as empresas, os produtores, vão ser prejudicados por continuarem a utilizar grandes embalagens? Vão ser incentivados a reduzir as embalagens? Olhamos para a reforma e a resposta é não. Então, onde está a força desta reforma? De facto, para mudar estas dinâmicas que são erradas, que existem e que são erradas, não existem. Afinal, o Sr. Ministro é muito forte, é com os mais frágeis, porque quem vai pagar mais impostos, somando as duas reformas, é quem ganha o salário mínimo, quem ganha 550 euros, quem ganha 600 euros, esses vão pagar mais. E diz o Sr. Secretário de Estado, não, mas eles podem ter aqui uma alteração dos padrões de consumo. Sr. Secretário de Estado, com tão pouco dinheiro, eles já não têm muito mais a alterar. Para concluir, já alteraram, senhor, ou conseguiam alterar. Mas é de facto isso que o Governo quer, é obrigar estas pessoas que já ganham muito pouco a serem obrigadas a comprar menos. Ora, isso pode haver alterações de padrões de consumo, mas não é por uma escolha informada do que se está a fazer. Quero concluir, é de facto, por favor, senhor deputado. Para pagar mais, e com isto termino, Sra. Presidente. Muito obrigado.